porque Putin é considerado um herói para muitas pessoas, dentro e fora da Rússia. Ele que é considerado um líder hostil, que desafia as maiores potências ocidentais, lideradas pelos Estados Unidos e os seus aliados. Mas o presidente russo não encara as coisas desta forma, pois o que ele realmente quer é que a Rússia seja um estado muito forte e uma grande potência. E para isso ele possui também as suas alianças, que batem de frente com as alianças americanas de igual para igual. E uma dessas alianças é com a China, que possui um poder comercial muito forte e um exército extremamente poderoso. E no vídeo de hoje falaremos de algumas curiosidades que fazem até defensores dos ideais americanos admirarem o líder russo. Mas se você ainda não é inscrito no canal, já sabe, se inscreva aqui, vale a pena, eu te garanto. E não se esqueça de ativar as notificações para você ficar por dentro de todos os vídeos que a gente coloca aqui no canal. E deixe seu like, ele é extremamente importante para que o núcleo da Terra cresça cada dia mais. Putin cresceu em um apartamento compartilhado em Leningrado, hoje São Petersburgo, cidade russa devastada pela Segunda Guerra Mundial. Filho de um ex-combatente da Segunda Guerra Mundial e de uma sobrevivente do cerco a Leningrado, que aconteceu em 1941 até 1944, o pequeno Putin se divertia com filmes soviéticos de espionagem. Putin está no poder da Rússia desde 1999, quando assumiu interinamente a presidência depois que o presidente Boris Yeltsin renunciou ao cargo inesperadamente. Apesar de ter levado progresso econômico ao país, seus governos sempre foram marcados por profundas e questionáveis reformas. Além de diversas tensões com os Estados Unidos e a Europa Ocidental, até assassinatos não esclarecidos de alguns de seus opositores políticos. Em 2011, quando anunciou que concorreria ao terceiro mandato no ano seguinte, uma onda de protestos se instaurou nas principais cidades do país. Mesmo assim, Putin foi reeleito. Como figura pública, Vladimir Putin sempre transmitiu a imagem de um homem aventureiro, viril e engajado em atividades perigosas e incomuns. Ele é praticante assíduo de artes marciais e visto com frequência praticando atividades ao ar livre, além de fazer propaganda de esportes e de um modo saudável de vida entre os russos. Putin teve ampla participação no desenvolvimento do esporte russo, tendo colaborado firmemente para fazer a cidade de Sochi a sede dos Jogos Olímpicos de Inverno de 2014. Confira agora 10 fatos que podem fazer você admirar o poderoso presidente russo. Dá pra ver que a trajetória do líder russo teve muitos obstáculos que o deixaram muito forte. E além desses obstáculos, confira 10 fatos que podem fazer com que você admire Vladimir Putin. Primeiro fato: a mãe de Vladimir Putin sobreviveu ao cerco de Leningrado. Em 1941, tropas alemãs e finlandesas bloquearam todos os suprimentos para a cidade. As tropas faziam isso com o propósito de matar todos os moradores de fome. Maria Ivanova, mãe de Putin, resistiu a todo esse sofrimento, se tornando uma mulher muito forte. Segundo fato: criado sem emoções. Putin uma vez disse: "Não posso dizer que éramos uma família emocional, que conversávamos muito, éramos todos bastante reservados." Meus pais ficaram juntos muitos anos, até o fim de suas vidas, mas nunca tive contato com nada emocional, dificuldades ou tragédias. Eles não falavam sobre isso. Terceiro fato: capa da revista Time. Platon, um renomado fotógrafo, clicou Putin para a revista Time, uma simples foto que ganhou o prêmio WordPress Photo
2008. Quarto fato, artes marciais. Primeiramente, sua mãe não teria aprovado e não via com bons olhos a decisão de Putin de começar a aprender judô quando tinha apenas 11 anos. Mas ele se tornou um grande praticante de artes marciais. Ganhou o 5º dan da faixa preta de judô em 2001, o 9º dan em taekwondo em 2013, além de praticar sambo e outras artes. Quinto fato, adora animais. Para surpresa de muitos, o presidente é um grande apreciador de cães. Ele possui um pastor búlgaro como animal de estimação. Alguns de seus muitos animais de estimação são bem exóticos, incluindo uma cabra escasca e até mesmo um filhote de tigre siberiano. Sexto fato, cristão ortodoxo. Mesmo que ele se intitulasse ateu quando criança, Putin voltou-se para a igreja depois de dois grandes acidentes na década de 1990. O acidente de carro de sua esposa e um incêndio em sua casa. Ele se tornou um membro devoto da Igreja Ortodoxa Russa. Sétimo fato, talento musical. Putin mostrou seu talento durante um evento de caridade em São Petersburgo, quando cantou Blueberry Hill na frente de uma grande plateia. Oitavo fato, agente secreto antes de ser presidente. Na vida militar, Putin já foi agente e chefe do serviço secreto soviético e russo. Na KGB, ficou por 16 anos. Foi oficial júnior, trabalhou no departamento investigativo, foi major de justiça, chefe do departamento de fronteiras e tenente-coronel. Nono fato, bom gosto musical. Quando jovem, na década de 70, ele chegou a apresentar um programa na rádio da escola que tocava bandas de rock, como os Beatles. Décimo fato, fala o que pensa, mas com propriedade. Durante aparições públicas, Putin produziu várias gafes e bordões, que ficaram conhecidos como putinismos. No mínimo, um chefe de Estado deveria ter cérebro. Resposta de Putin a Hillary Clinton, quando ela o acusou de não ter alma por ter sido um oficial da KGB. Putin é um líder forte, faz e fala o que quer, mas sabe lidar com as consequências. Caso contrário, não estaria mais de 2 décadas no poder. E você, gosta do estilo do presidente russo? Gostaria que alguém como ele governasse a sua nação? Comente aqui com a gente. E aí, o que você achou desses fatos sobre o presidente russo? Você gostaria que Vladimir Putin fosse o presidente do seu país? Muito obrigado por você chegar até o final desse vídeo. Se você ainda não é inscrito, já sabe, se inscreva aqui. Vale a pena, eu te garanto. E não se esqueça de ativar as notificações para você ficar por dentro de todos os vídeos que a gente coloca aqui no canal. E deixe seu like. Ele é extremamente importante para que o núcleo da Terra cresça cada dia mais. E a gente se vê na próxima matéria. Beleza? Valeu!